O seu companheiro goza e te deixa ver navios? Aff, ninguém merece isso. Mulher nenhuma merece isso. Um homem, não interessa aqui a orientação sexual. A questão é que se você tá ficando na mão, você tem que fazer algo, porque isso realmente incomoda. E tem consequências. Quais são? Olha, imagine assim: se toda vez que você vai para uma situação que você não tem o melhor resultado, qual é a tendência? De você parar de ir para aquilo, de fazer aquilo. Então, com sexo é a mesma coisa. Se você tá indo para uma transa e você não goza, você não chega ao orgasmo, você não curte aquilo na intensidade que você poderia, a tendência é sim você ir diminuindo o seu desejo sexual. Então observe, mulher, se você não está abatida com falta de desejo sexual ou com pouco desejo por essa razão. Porque quando você para pra pensar, você lembra que lá atrás, no início desse relacionamento, você tinha bastante desejo. E aí isso foi se perdendo e você hoje não tem uma explicação por que que isso acontece. Então, essa é sim uma das explicações. Quando o seu companheiro tem ejaculação muito rápida, não dá tempo de você curtir, não dá tempo de você saborear o prazer como deve-se saborear. E isso realmente vai afetando a mulher. Você vai parando de fazer sexo com esse parceiro que não está te satisfazendo, que é bom a gente lembrar desse detalhe. Aí você vai diminuindo as relações, você vai diminuindo esses contatos sexuais e vai aumentando a dificuldade de controlar desse homem, porque a frequência sexual é fundamental para que o homem não chegue na relação extremamente sedento e aí ele não aguenta, né, esse estímulo sexual e goza rapidinho. Vamos lá para algumas orientações, algumas dicas que você pode estar fazendo para melhorar esse quadro. Tem que ter frequência. Quando chegam no meu consultório, sabe, uma das primeiras orientações? Aumente a frequência. Ah, Eliane, mas eu não tenho vontade. Exatamente por isso. Quando não se tem vontade, a gente tem que marcar dia e muitas vezes hora. Isso tem que ser um compromisso do casal. Porque olha, se esperar o desejo vir e esse desejo está lento demais, vai espaçando as relações. O homem cada vez mais tem dificuldade de controlar, né, quando chega nessa hora do sexo. Então, marque hora. É importante, porque sexo é como qualquer outra coisa. Quanto mais a gente faz, mais vontade dá para fazer. Quanto menos faz, mais aquilo vai ficando no pano de fundo. Então, se atente para isso. Aumentar a frequência, mesmo sem vontade, tem que acontecer, ok? Outra situação, é claro, tem que encaminhar esse homem aí para um tratamento. Se ele está com você aí já há uma longa data e não está conseguindo esse controle, né? Pensa para que ele busque uma ajuda profissional. É necessário. Ele não aprendeu a ter esse controle ainda, mas é possível, tem tratamento para isso. Então, você, como parceira e a principal interessada nisso, encaminhe, ok? Fechamos aqui? Outra coisa importantíssima é se esse homem gozar aí no meio do caminho, antes que você sinta o seu orgasmo. Você vai mostrar para ele que você não está satisfeita. Veja bem, isso é da tua alçada, é da tua responsabilidade em pedir para ele, para que ele continue mostrando que você quer sim gozar, tá? Não deixe para lá, não faça que tanto fez. Mostra que você quer, peça, exija, eu diria. Claro que com jeitinho, com o seu jeitinho, você conhece muito bem o seu par, você sabe como fazer isso, mas é importante que você mostre a ele que você ainda não ficou satisfeita e mesmo ele já pronto no prazer dele, você também quer sentir o mesmo. Então incentive, peça e exija sim.
para que ele continue estimulando você, para que você também chegue ao orgasmo. Se ele já gozou, não vai ser com a penetração? Pode sim ser com a mão, fazendo um toque especial, né? Intensificando isso. Pode ser o sexo oral, né? E aí vocês vão combinar como. O importante é que os dois saiam da relação sexual satisfeitos, ok? Veja bem, coloque este homem trabalhando nas preliminares e você vá curtindo, mas não permita a penetração. A penetração só vai ser permitida depois que você estiver quente, caliente, porque a mulher leva assim muito mais tempo para se excitar. E por que que acontece isso? Lembra daquele ditado, daquela fala popular que os homens são comparados ao fogão a gás? Rapidinho se ligam no sexo. A mulher é como um fogão a lenha. Isso vem lá de trás, né? Precisa colocar um gravetinho, colocar um papelzinho, dar uma sopradinha. E aí a mulher começa a esquentar. Aí você vai lá, põe mais um pedacinho, né, de graveto, dá mais uma sopradinha e aí vai, né? Toda essa brincadeira. Sabe por que que isso acontece? Por uma questão muito óbvia, gente. O homem, quando você olha, tem o pênis para encher de sangue. Encheu o pênis de sangue, ou seja, se excitou, ele tá pronto para uma penetração e curtir o sexo dele. A mulher, todo o aparelho genital dela é interno e, na verdade, é 3 vezes maior que o tamanho do pênis do homem, tá? Então, ela leva pelo menos 3 vezes a mais de tempo que esse homem. Isso, gente, é uma questão fisiológica nossa. Além do que, a mulher também, conforme vai se preparando fisicamente, ela precisa ir sim embalando nas fantasias sexuais, nos pensamentos eróticos, porque ela sempre foi mais prejudicada nessa questão da educação sexual. Ela sempre podia menos que o homem. Isso a gente já sabe, a gente sempre discute aqui, sabe como é que é. Então, ela pensar em sexo faz com que ela traga, né, essa excitação maior também. Mas para isso precisa sim de tempo. E esse tempo vai ser trabalhado justamente nas preliminares. Por isso que é tão importante. Não permita que ele te penetre. Conduza ele nas preliminares do jeito que você gosta, tá? Mas para isso, primeiro você precisa conhecer esse prazer. É aí que entra a importância de você se conhecer. Como é que você vai guiar o outro se você mesma não se conhece? Você percebe aí aonde está uma falhazinha da mulher? Então pare e pense. Você não tem que pagar essa conta sozinha, ficar a ver navios. Você tem sim que gozar. E para isso, você precisa ensinar o seu parceiro, né, como você gosta. Primeiro você vai aprender sozinha e depois você vai passar os teus conhecimentos, o que você percebeu de si, o que você conhece de si, para quem está do teu lado, para que essa relação sexual saia com sucesso, ou seja, que os dois tenham prazer, que esse é o objetivo. Né? Pra que a gente faz sexo? Pra curtir, pra gozar, ter uma relação a dois cada vez mais harmoniosa. E só vai continuar bem quando os dois curtirem da mesma forma, ok? Combinados assim? Outra coisa importante é você se manter no controle sempre. Ele vai estar nas preliminares, mas você vai estar controlando. Por quê? Quando o homem controla, ele se excita mais, porque ele vai fazer aquilo que ele gosta, aquilo que ele curte, aquilo que ele sabe. Por isso que você precisa encaminhá-lo, ou seja, dominar essa relação, mostrando da forma que você quer, da forma que você sente mais prazer. Porque se você não fizer isso, ele faz do jeito dele e ele vai sim gozar rapidinho. Então, essa é outra forma de você cuidar desse prazer aí. Manter-se no controle do prazer.
é você. Ou seja, domínio, domine esse homem. Então, minhas lindas, minhas divas, o recadinho é esse. Aumente a frequência sexual, tá? Mesmo não tendo muito desejo. Se mantenha no controle, domine. Domine essa relação do jeito que você gosta, do jeito que você quer, do jeito que você sabe, porque você aprendeu aqui comigo, com a Eliane.